Minhas maravilhosas, minhas maravilhosas, tudo bem com vocês, meus amores? O vídeo de hoje, gente, é sobre a resenha dos batons da Bruna Tavares. Quem me acompanha lá no Instagram viu que a Bruna me enviou uma caixa com vários produtos. Se você não sabia disso, amiga, é porque você não está me acompanhando lá no meu Instagram. Vou deixar passando aqui abaixo a Francine Monteiro blog e eu mostrei tudo em primeira mão, né, lá nos meus stories, os recebidos. Eu sempre tô postando tudo primeiro por lá. E a Bruna me enviou uma caixa, gente, recheada de produtos e vieram 4 batons da Bruna Tavares. Eu resolvi trazer a resenha desses batons aqui pra vocês, pra que vocês possam ver como que esses batons ficam na tonalidade de pele negra. A qualidade dos batons vocês já sabem que é excelente. Excelente, mas eu vou falar mais um pouquinho sobre isso com vocês. Então chega de papo, se você quer saber como vai ficar esses batons no nosso tom de pele, é só continuar assistindo o vídeo. Não esqueça de dar seu like, ativar as notificações e se inscrever aqui no canal para que você possa receber todo o conteúdo aqui do canal em primeira mão. Bom, gente, ela me enviou 4 batons, né, da coleção dela. E eu vou aplicar todos eles aqui nos meus lábios. E no final, eu falo minhas considerações finais sobre o produto. Eu acho que o vídeo, assim, vai ficar mais produtivo pra vocês. E vou aplicar cada cor aqui nos meus lábios agora. Bom, gente, esse aqui que tá nos meus lábios agora, ele é o Luiza. Ele é um tom de nude, gente, mais acinzentado um pouquinho, porém no meu tom de pele eu achei que ele ficou com um fundinho um pouquinho esbranquiçado, porém isso vai muito de gosto, né? Eu acho que se ele tivesse um pouquinho menos desse esbranquiçado no meu tom ia ficar legal. Ele tem essa corzinha assim, né, mais marronzinha, mais neutra. Se você tiver um tom de pele mais claro, ele vai ficar menos esbranquiçado, tá? É porque, como eu tenho a pele mais escura, então automaticamente ele dá essa aparência um pouquinho mais esbranquiçada. Mas aí é bem opcional, né, vai de cada um. Eu particularmente prefiro os nudes que não tem esse fundinho um pouquinho esbranquiçado. O batom é lindo, porém no meu tom de pele, gente, eu não curti tanto. E esse aqui que tá nos meus lábios é o Luiza. Bom, gente, esse aqui que tá nos meus lábios agora, ele é o Bruna. Ele é um tom de vermelho um pouquinho mais aberto, tá? Então a tonalidade dele vai variar muito de acordo com o tom da sua pele. Ele fica um vermelho um pouquinho mais aberto, mas eu acho bem bonito, eu acho que fica bem elegante em pele negra. Ele é bem sequinho, ó, tá vendo? E ele seca, fica mate, fica lindo. Foi bem facinho de aplicar. Por mais que fosse um batom vermelho, gente, eu não tive dificuldade na hora da aplicação. O pincel facilita muito, né, na hora da aplicação. E a textura dos batons também, que não fica escorrendo. E esse aqui que está nos meus lábios agora é o Bruna. Bom, gente, esse aqui que tá nos meus lábios, ele é o Roberta Matte. Eu confesso pra vocês, gente, que entre ele e o Bruna, eu prefiro esse aqui, porque ele é um tom de vermelho um pouquinho mais fechado em pele negra. Eu curto mais esses tons de vermelho um pouco mais fechado. Ele fica bem sequinho nos lábios. Como ele é um vermelho mais fechado, eu acho que ele destaca e realça mais na pele negra. E esse aqui é o Roberta Matte. Bom, gente, por último, eu confesso pra vocês que é o meu favorito de todos que eu recebi. Esse aqui é o Raquel, gente, e ele tem esse tom mais de vinho, gente, que eu acho lindo. Ele, depois que seca nos lábios, dá tipo um brilhinho, tá vendo? Ele tem umas partículas de brilho que deixa super elegante o batom. Eu acho que ele fica lindo em pele morena, pele negra. Ele destaca bastante esses tons mais escuros. Tem tendência de se destacar mais na pele negra, né? Favorecer a tonalidade da pele. Eu gostei muito desse batom e esse aqui é o Raquel. Bom, gente, agora as minhas considerações finais sobre o batom é o seguinte. Os batons têm uma qualidade ótima, eles são super fáceis na hora de fazer a aplicação, porque eles são bem levinhos e ele não fica escorrendo enquanto você vai aplicando. Ele tem uma secagem normal, sabe? Não é aquela secagem
super rápida, mas também não demora para secar. A pigmentação dos batons são ótimas, a fixação e durabilidade também são excelentes. É um batom vegano, para quem não sabe, os batons são veganos. Para mim, os produtos estão super aprovados, meus amores. Eu gostei bastante da qualidade desses batons. Eu testei esse batom, gente, principalmente esse aqui, né, o Raquel, que foi a cor que eu mais gostei. E eu comi e bebi com ele sem ter que precisar ficar retocando. Então é um ponto super positivo, que se você for maquiadora profissional, você pode investir nesses batons pra maquiar profissionalmente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueça de dar seu like, ativar as notificações e se inscrever aqui no canal pra que você possa receber todo o conteúdo aqui do canal em primeira mão. Um beijo, meus amores. Até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.